Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos, sou Elizabeth Ferreira aqui do canal Vi Ferreira Doces e Salgados. Eu trouxe uma novidade para vocês, esse excelente fácil venda. Pessoal, eu trouxe essa novidade através da Roberta Gomes. Ela é criadora desta maravilha. Eu vou deixar aqui na descrição o Instagram delas, que é a Torta Salgadas da Beta. O trabalho dela é excelente. Ela me autorizou trazer aqui para vocês essa novidade que ela levou para os clientes delas e eu estou trazendo aqui para o meu canal. Então, se você é novo por aqui, se inscreva, curte, compartilha. Sejam todos muito bem-vindos. Solta a vinheta.